Vixe. Isso aí, galera, estamos saindo aqui da chácara do Mauro. E cara, hoje vai ser o real primeiro rolê com a Thanos. Pode ir na frente. Bom, galera, estamos aqui ó, no modo B, primeiro rolê com a Thanos. Eu vou pôr no modo B porque ainda estou conhecendo a moto, né? E ela é bem bruta, bem leve. Cara, essa moto tá, hein, velho? Esse escapamento aqui. Depois eu vou fazer um vídeo mostrando todos os detalhes, todas as alterações que eu fiz nela. E esse é o primeiro rolê. E pro primeiro rolê nós vamos fazer um teste bruto nela, que vai ser pegar uma estradinha de terra. Eu rodei 30 km com ela ontem, quando eu tirei da loja e trouxe ela pra cá, pra gente ficar aqui na chácara. Então ela já tá um pouco suja de pó aqui, ó, que é a estradinha de terra que nós vamos pegar. Eu vou mostrar pra vocês. Cara, mas essa moto é muito boa de terra, cara. A suspensão dela, sabe, é muito confortável. A gente passava em costela ali, não sentia nada, cara. Ela realmente é uma mistura aí de moto esportiva com naked com motard. A posição de pilotagem dela é muito boa, muito boa, muito confortável. O banco dela eu gostei bastante, ele encaixa o corpo assim. Olha esse barulho, meu irmão. Tá animal, velho. Nossa, mano, tá muito louco. Barulhão, velho. Cara, tô realizando um sonho. É a primeira moto que eu compro com mais de 100 cavalos. E é a segunda moto que eu compro com 9 kg de torque. A Harlona tinha 9 kg de torque também. Só que era um motor 1200, né? Girava bem menos. Era cerca de 60 cavalos. Já essa moto aqui, o negócio é sério. A moto é extremamente leve. Ela é 10 kg mais leve do que a CB650, porque o quadro dela é todo de alumínio. Aí, galera, primeiro rolê da Thanos já. Vamos cair aqui numa terrinha, hein? Tô andando sempre no modo B, porque o modo B, ele é um modo que ele tira a velocidade de resposta do acelerador. Então isso para andar na estrada de terra é muito bom, por causa das imperfeições da rua, assim, né? Estrada esburacada também. Vamos supor, a mão do acelerador, ela fica fazendo assim, ó, quando tá passando nos buracos. Quando eu tô no modo A, ela fica extremamente agressiva. Então quando eu fico fazendo assim no acelerador, quando passa no buraco, ela fica querendo empinar, sabe? Então o modo B ajuda nisso. Ele diminui um pouco a resposta. Ela fica mais ou menos com o comportamento de moto de 4 cilindros. Então fica bem mais fácil controlar ela em situações desse tipo. Ela fica bem mais dócil, não que ela não fique forte do mesmo jeito. Não que ela não empine também no modo B, mas ela fica mais dócil.
Galera, a suspensão dela é um negócio incrível, cara. Olha isso. É tão boa quanto a da CB500 pra terra. Aqui, ó, as costelinhas aqui, ó. Tô andando, tá de boa, cara. De boa. Então, sim, dá pra pegar uma estradinha de terra com MT. Tem que tomar um pouco de cuidado com ela por causa do cárter, que normalmente seria a primeira coisa que pega no chão dessa moto. No caso de bater com ela chapada assim, sabe? No chão. É, nessa moto aqui eu botei o stunt cage aqui embaixo, ó, vermelhão. O stunt cage já protege o cárter. E eu ainda tô com um protetorzinho de cárter que eu comprei pra ela, que eu tô tentando adaptar pra poder encaixar junto com o stunt cage. Mas aí, galera, como eu botei o escapamento CS nessa moto, a primeira coisa que pega no chão seria o escapamento. Então o próprio escapamento, ele protege o cárter. Lógico que não diretamente, é só com o solavanco no sentido vertical. E o stunt cage protege de qualquer coisa que venha frontal nela. Então ainda vou tentar adaptar esse protetor de cárter que eu comprei. Tentar fazer algum corte nele pra passar o stunt cage por dentro, pra poder ficar ainda mais seguro. Galera, ontem a gente veio pra cá e eu vim fazendo a média dessa moto. Tudo bem que eu rodei 30 km, mas é um trecho que mistura estrada com estrada de terra com cidade. E a moto fez 24, entendeu? Agora, ó, a gente voltando aqui nesse pedacinho de terra, ela tá marcando 19 no modo B. Então, mais pra frente eu vou fazer um teste nela pra ver qual que é o consumo que ela faz, real, andando de boa. Porque é o que eu vou precisar saber na viagem. Quanto que essa moto vai fazer? Pra poder saber a autonomia dela, pra gente poder planejar melhor as paradas durante a viagem e tudo mais. Que o tanque dela é de apenas 14 litros. Então, como ela é uma moto que tem bastante torque e tal, talvez com rotação mais baixa ela seja econômica, entendeu? Lógico que você andar moendo com ela até você ver que era bem econômica, ela bebia. Então, a CB ela chegava a fazer 23 de média na estrada. Mas se você enfiasse a mão, ela fazia 10, entendeu? Tudo depende. Nossa, mano. Hã? Cara, essa moto anda muito, brother. Olha lá, mãozinha. Cara, ela... Oi, tá no modo B, cara. Já tá querendo empinar. Ela é muito, tem muito torque, muito torque. Em qualquer giro. Cara, o que eu tô gostando dela aqui na viagem, além do consumo, que tá me agradando bastante até agora. É, a gente pegou trechos aí misturados, né? Então tá fazendo 21.8. Desde que eu abasteci ela. Tô gostando bastante. Só tô andando no modo B. E aqui, ó, na estrada, ó, a gente sustenta aí, vai a 100 por hora. 4 mil giros de sexta, entendeu? Sendo que ela corta 11. Então, cara, tá muito, muito bom. A CB pra sustentar 120, ela precisava ali de uns 6 mil giros. Ficava nessa faixa aí. Então aqui eu consigo andar numa velocidade maior ou igual com giro menor, né? Isso tá me agradando muito nessa moto. Eu tenho que acostumar com essa força dela aqui. Meu Deus do céu, cara. Que é isso? Bom, galera, vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do primeiro rolê aqui da Thanos. Logo vamos fazer muito mais vídeos com ela. Essa é só a primeira impressão. Olha isso, mano. Nossa, o tanto que pipoca. Isso é uma labareda ali gigante, cara. Uns 20 centímetros de fogo.
Bom, galera, vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Até a próxima. Valeu, falou!